Sabe o que é um consumidor esperto? É aquele que aproveita um momento como este, que sabe que tem poder de negociação e vem comprar o seu Honda, principalmente aqui na Nortvel. Abaixou o IPI? Abaixou o IPI. Consegue ter ótimas vantagens ao comprar o Honda? Sem dúvida. Qual é a vantagem que eu achei bárbara? Conta. Olha, o Civic LX mecânico, ele está custando R$36.875, o automático está custando R$39.950 e nesses preços você ainda vai levar de cortesia os bancos de couro e o alarme dados pela Nortvel. Você entendeu? Então, se você estava querendo comprar o seu Honda, falou, mas será que eu vou comprar agora? Vai! E vai comprar aqui na Nortvel. Porque você tem essa possibilidade de comprar o seu Civic. Lembrando, passamos preço do mecânico e do automático, vai ganhar o banco de couro e o alarme. Isso significa que está conseguindo negociar muito bem. Carro com parte de pagamento, a gente já sabe, né? Aceitamos quase todas as marcas. E essa promoção também vale para a linha de Civic EX, tanto mecânico quanto automático. E agora a gente vai falar um pouquinho da CR-V. Baixou IPI, o preço também caiu. Ela custava R$78.800, ela baixou para R$72.600. Vou fazer esse final de semana por R$71.000 com os bancos de couro dados pela Nortvel. Então, se você está querendo comprar o seu Honda, é agora. Lembrando que também tem um super estoque de seminovos. Temos uma variedade enorme. Então, venha para cá, negocia. Nós estamos na Praça Estélio Machado Loureiro, número 10, junto à ponte da Vila Guilherme. Exato. No telefone. Aqui é 6090-4999. E o showroom na Avenida Brás Leme 410, junto à ponte da Casa Verde. 3965-6111. Aproveite, porque Nortvel esperando por você. São duas para você. Yeah.